E agora uma realidade divulgada pelo IBGE. O número de brasileiros idosos está aumentando. Em 4 décadas, uma a cada 4 pessoas terá mais de 65 anos no Brasil. Mas será que o poder público está preparado? Os asilos, por exemplo, já sofrem com essa realidade. 233 milhões e meio, mais a pequena Maria Alice. Ela nasceu há 45 dias e o único passatempo é mamar e dormir no aconchego do colo da mãe. Ela ainda não sabe, mas já faz parte da turma, mais uma brasileirinha. E enquanto admira a filha, a Miliane, sabe que está olhando não só para o futuro, mas para uma direção projetada pelo IBGE. É que as brasileiras estão tendo filhos cada vez mais tarde. Pensando no financeiro, na estabilidade, o tempo para a gente poder cuidar, dar uma boa educação, a presença dos pais também, né? Então tudo isso foi adiando um pouquinho. O levantamento mais recente divulgado pela pesquisa revela que a taxa de fecundidade está caindo e o resultado é o envelhecimento da população. A pesquisa aponta que em 4 décadas, um a cada 4 brasileiros terá mais de 65 anos, ou seja, teremos cada vez menos crianças e mais idosos. A população de pessoas que estão trabalhando, né, está reduzindo, e essas pessoas que vão contribuir para que as pessoas idosas elas recebam seu benefício no final do mês. Atualmente, 9% da população do país tem mais de 65 anos. No estado de São Paulo, os números são um pouco diferentes. A população já é mais velha do que a média nacional. 10% da população paulista tem mais de 65 anos e em 2060 essa porcentagem chegará a quase 27%. Mas será que as pessoas estão preparadas para o inevitável? Tem que mudar muito mesmo, porque não é o caminho certo que nós estamos observando, né? Isso daí é algo assim alarmante para o país, né? Porque a pergunta é, estamos tratando bem os nossos idosos? Obviamente não. Por questões de educação nossa, porque muitas vezes as pessoas acham que nunca vão chegar naquela idade, né? Nunca vão ser jovens eternamente. À frente da direção do Asilo São Vicente, em Araçatuba, que hoje abriga 50 idosos entre homens e mulheres, enfrenta dificuldades para cumprir com a jornada financeira. Diante da realidade cada vez mais próxima, as dificuldades tendem a piorar. E tanto as famílias quanto o poder público precisam se organizar para essa nova realidade. Ainda não temos tantos recursos, né, a nível Brasil, a nível de saúde, desenvolvimento, assistência social. Ainda estamos precários nessa situação, né? Deveríamos ter melhores quadros de profissionais, melhores estruturas, postos de saúde, hospitais, atendimento e opções de lazer para os idosos também. O caminho é longo. Só que tem um atalho que a gente pode fazer para aproximar, para a distância ficar bem menor. Sabe como? Mudando alguns conceitos, uma palavra de respeito. Está na hora de retribuir. De sorriso largo e conversa fácil, seu Alípio pode até não lembrar detalhes sobre quanto tempo está aqui. Mas sabe muito bem a falta que os parentes e amigos fazem. Saudade eu sinto, né? De quem? De que época? De gente que é da minha banda, da minha parte, do jeito da gente, né? A gente sente saudade. O que se deve ter em mente é o dia de hoje. E quanto mais cada um puder dar o melhor de si, procurando cultivar a paciência e a atenção às necessidades de nossos idosos, esse momento da vida não precisará parecer um fardo para quem cuida, nem constrangimento para quem é cuidado.